Todo mundo sempre me pede para fazer vídeo, para gravar um vlog. E hoje eu fui convidada pela My Basic para justamente mostrar como é que é o meu dia a dia de mulher vida real, que tá ralando na correria. Então, vocês vão me acompanhar para um trabalho com uma consultora. Vou selecionar umas roupas e a gente vai ver aqui mais ou menos como é que é o meu dia, tá? Vamos lá então. E hoje eu tô com um look todo da My Basic, porque eles realmente me desafiaram pra isso, né? Falaram, Ana, você nunca gravou vídeo? Deve ser tão legal um vídeo seu. Como é que vocês conseguem gravar vídeo, galera? Sério. É muito difícil. É muito difícil ficar falando pra uma câmera, assim, aleatoriamente. Quando eu venho encontrar com uma cliente, às vezes eu tô numa correria e eu transformo o básico que eu tô, que já é um não básico, porque é uma calça com estilão mais arquitetônico, assim, bem ampla. E uma blusa super colorida, e aí eu vou só mudando os complementos, os acessórios, e eu vou transformando ele de acordo com a ocasião. Eu vou separar algumas roupas aqui no brechó, porque a minha cliente, ela adora um brechó, então aqui sempre dá pra te colar umas roupas diferentes, inusitadas. Eu sempre dou uma olhadinha primeiro, já deixo tudo pronto pra quando ela chegar a gente já ir pro provador e experimentar várias possibilidades. Lindo, gente, eu arraso. A cliente já experimentou as roupas, ela ficou super feliz. E agora eu já troquei os acessórios e eu vou para a segunda parte do meu dia, que é fazer achadinhos pro blog. Gente, chegou o momento em que eu vou ter que parar para lanchar. E é lógico que eu vou aproveitar para fazer um tour da coxinha, né? Sacrifício. Acabou o dia, agora eu tô indo pra casa. Simbora no metrozão, meu povo. Bora. E um botequinho agora, hein, minha gente?